Às vezes estamos pensando que tudo está acontecendo ao mesmo tempo. Mas quando sabemos que as coisas estão andando de cada forma, nós elaboramos nossos pensamentos e começamos a meditar que estamos chegando numa fase muito complexa. Os governantes do globo terrestre, as pessoas, o que está acontecendo com tudo isso? A gente temos que pararmos e entendermos que nessa história muitas pessoas estão sendo procuradas, outras se escondem, outras vivendo uma complexidade total nos seus pensamentos. Mas o que precisamos é acordarmos e sabermos que tudo o que está acontecendo é algo muito mais problemático que imaginamos. Mas mesmo assim, nós sabemos que o nosso Deus Todo-Poderoso, o nosso Senhor Jesus Cristo, que está dando ensinamento a todos os seres, para que eles possam entender que podemos sim vencermos essa situação tão complexa. Mas para isso é preciso unirmos as forças, todos nós, seja quem quer que seja, crianças, jovens, senhoras, senhores, todos nos apegarmos ao nosso Deus Todo-Poderoso e mostrarmos ao mundo que temos uma nação vitoriosa. Mas para isso é preciso nós nos enquadrarmos na história da grande verdade. É hora de todos juntos erguermos a cabeça, orarmos juntos, procurarmos entendermos e sabermos que se está acontecendo essa situação, nós sabemos que nosso Deus Todo-Poderoso tem algo a nos mostrar. Por isso eu o digo a você e a todos, vamos chegarmos à solução de tudo isso, com fé, com esperança, com determinação e, acima de tudo, agradecendo a Deus sobre todas as coisas. Obrigado, Senhor, por mais um dia. Obrigado, Senhor, por estarmos aqui. Obrigado, Senhor, por entendermos que tudo aqui nesta terra acontece por nossa desobediência. Os apocalipses da vida, eles acontecem nos lares familiares, nas vizinhanças, nos amigos que se tornam inimigos, quando nós nos distanciamos do amor do nosso Deus Todo-Poderoso. Paramos e meditamos que temos que voltarmos imediatamente ao amor de nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é uma meditação do dia, da noite, de qualquer hora que você esteja aí parado. Queremos meditarmos que quando meditamos com o coração aberto e com bons entendimentos, nós chegaremos a uma conclusão de tudo isso. Que a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja em todos vós. Amém.